Fala galera, bora gravar aí um jingle Lojas Pontal lá no Rio de Janeiro. Valeu, tamo junto. Precisando de contato com a gente aí, tá bom? Promoção aqui você vai encontrar. Vem aqui, venha ver, vem comprar pra valer. Armações de qualidade e preço bom. Óculos de sol, óculos de grau, com preços sensacionais. Óticas Pontal é a melhor de toda a região. O seu atendimento é sem comparação. Faz exames grátis, vem fazer o seu orçamento.